Declaro aberta a sessão solene de premiação dos segundos Jogos Florais de Itaperuna 2022. Evento promovido pela União Brasileira de Trovadores, UBT Sessão Itaperuna. Boa tarde, recebemos prazerosamente as irmãs e os irmãos trovadores e os segmentos da sociedade itaperunense que se fazem representar nesta solenidade. Neste momento, convidamos Maria Lúcia Espadaroto Neves, coordenadora do projeto Juventrova da UBT Itaperuna, para a condução das autoridades. Boa tarde. Convidamos para compor a mesa diretora o excelentíssimo presidente da Câmara de Vereadores, senhor Cinei dos Santos Menezes. O excelentíssimo vereador Marco Alexandre Finamor Rodrigues. A representante da Secretaria Municipal de Educação, a diretora de ensino, Maridélia Medeiros da Cunha. Para compor as fileiras, Maridélia. E queremos registrar a presença do diretor da Escola Municipal Francisco de Matos Ligiero, Vitor José Dias Ramos, professoras Roberta Machado da Silva, da Escola Municipal Nossa Senhora das Graças, a professora Sânzia Figueira, da Escola Municipal Francisco de Matos Ligiero, o diretor adjunto do Colégio Estadual 10 de Maio, Jorge Matos da Silva Júnior, Bete Vitória, ex-secretária de Cultura, doutor Almir Azevedo, presidente da Academia de Letras de Cambuci e da UBT, Seção Cambuci, Messias da Rocha, presidente da UBT, Juiz de Fora, Renato Alves, presidente em exercício da UBT Rio de Janeiro, César De Filippo, delegado da UBT Astolfo Dutra, Minas Gerais, e Danusa Almeida, coordenadora do projeto Juventrova da UBT de Campos dos Goytacazes. Muito obrigada. Não podia esquecer também de registrar presente de Claudete Cerqueira, filha do nosso saudoso ex-prefeito, né, de Itaperuna, o Claudão. Obrigada. Neste momento, convidamos todos para a execução do hino nacional. Seguimos com...
Ainda de pé, vamos acompanhar a execução do hino de Itaperuna e, na sequência, do hino do Trovador, dos Trovadores. Nosso verso
Podemos aceitar. Na sequência, convidamos Camila Rete para a leitura da oração de São Francisco. Senhor, fazei-me instrumento da vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver a dúvida, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desprezo, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Amém. Amém. São Francisco é o patrono da UBT, da União Brasileira de Trovadores. A UBT é uma entidade cultural que congrega trovadores e que tem por finalidade o estudo, o cultivo, a divulgação das trovas. Suas principais atividades são realizações de concursos de trovas, jogos florais, oficinas, palestras e afins. Ela foi fundada em 1966 pelo poeta Luiz Otávio, no Rio de Janeiro, e é dividida em seções e delegacias municipais, sessões estaduais também, conforme o número de cidades representadas no Estado. A presidente nacional da UBT é a senhora Andréia Mota e o vice-presidente que representa a UBT nacional aqui hoje é o senhor Arlindo Tadeu Hagen. A UBT Seção Itaperuna foi constituída em 11 de novembro de 2020 e ocupa uma sala cedida pela Secretaria Municipal de Educação, Poder Público Municipal, Governo Alfredão. Nós, neste momento, vamos para uma moção de gratidão com a premiação a Claudete e ao vereador Marcos Alexandre Finamor Rodrigues, Claudete Machado Cerqueira e o nosso querido vereador Marcos Alexandre Finamor Rodrigues. Excelência. Quando nós iniciamos uma caminhada, nós temos sempre a colaboração de pessoas que estão envolvidas com a cultura. E o excelentíssimo vereador Marco Alexandre Finamor Rodrigues e a Claudete Machado Cerqueira, uma grande articuladora cultural no município de Itaperuna e na região. Então, ambos nos ajudaram muito a conquistar muitas vitórias, muitos êxitos aqui no nosso trabalho. Certificado de gratidão ao excelentíssimo vereador Marco Alexandre Finamor Rodrigues, como reconhecimento ao importante apoio oferecido à União Brasileira de Trovadores, UBT Itaperuna, durante a gestão 2021-2022, ao apresentar projetos de leis que fortalecem as lutas da entidade no fomento à cultura no município. Certificado de gratidão a Claudete Machado Cerqueira, como reconhecimento ao importante apoio oferecido à União Brasileira de Trovadores, UBT Itaperuna, durante a gestão 2021-2022, como articuladora na conquista de uma sala para a instituição e no empenho pela aprovação de projetos que fortalecem as lutas da entidade no fomento à cultura no município.
Neste momento, iniciaremos as premiações do âmbito municipal estudantil, referentes ao concurso, né, dos Jogos Florais. E convidamos para a leitura das premiações o senhor Romilton, trovador de Juiz de Fora. Qual o sobrenome dele? Cadê? Qual o sobrenome do Romilton? Romilton Faria. Boa tarde e boa noite a todos. Parabenizar a Luciana pelo trabalho, ao vereador e a todos aqui presentes por estarem cada vez mais próximos da arte e da cultura. Vou chamar primeiro a autora da trova que tirou o quinto lugar, que diz o seguinte: sinta na pele esse brilho de ter paz no coração. O segredo é estar no trilho, evitando confusão. Quinto lugar, Priscila Campos Coelho de Souza, Escola Municipal Francisco M. Ligero, sexto ano. Vamos. O diretor da escola vai representar a aluna. Repete o nome da aluna. Aluna Priscila Campos Coelho de Souza. O tema desta fase é paz. Mostra o prêmio da rua. Quarto lugar, tema paz, que diz o seguinte: quer paz e tranquilidade e uma vida sem estresse, tenha mais cumplicidade, pois a bondade floresce. Aluna Suelen Lido Gério, Escola Municipal Nossa Senhora das Graças, sete anos. Sétimo ano. Chamar o aluno autor da trova que tirou o terceiro lugar, tema paz, que diz o seguinte: essa paz que eu sempre almejo está na vida sem dor. Vivo sempre com desejo de ver um mundo de amor. Aluno Rian Borges, Escola Municipal Nossa Senhora das Graças, sétimo ano.
Maria Borges. Surpresa, sim. Tira a foto. Vem pra cá, tira. Lúcia, Lúcia. Chamar a autora da trova que tirou o segundo lugar, tema Paz, que diz o seguinte: gente que sabe o que faz, vê sua vida mudar, sabe viver sempre em paz para o mundo transformar. Axa Clara Benedito Henrique é aluna da Escola Municipal Francisco M. Ligiero, sexto ano. Chamar agora a autora da trova que tirou o primeiro lugar, vencedora no tema Paz, que diz o seguinte: eu quero muita esperança, um mundo cheio de paz. Sei que toda gente alcança esse amor que Deus nos traz. É a aluna Isabela Fontes Lima, Escola Municipal Francisco Ligiero, sexto ano. Vem representada pela professora Sância, professora de língua portuguesa. Vamos também no tema Paz chamar demais vencedores. A primeira trova que eu vou ler: ao buscar felicidade, a criança só quer paz, mas amor e lealdade em um mundo tão sagaz. É uma trova, tema Paz, da aluna Letícia Medeiros, da Escola Municipal Nossa Senhora das Graças, sete anos.
chamar a aluna que escreveu o seguinte: para o mundo viver em paz e com mais felicidade, precisa de muito amor, também justiça e igualdade. Keila Eugênia, Escola Municipal Nossa Senhora das Graças, sétimo ano. Mais uma classificada vencedora, tema paz. Exercite a sua mente, busque sempre pela paz. Seja bem independente, pois sei, você é capaz. Autora Débora Guimarães Silva Santos, Escola Municipal Francisco Ligiero, sexto ano. Dizer que foi um prazer participar da solenidade, desejar à professora e aos alunos que continuem escrevendo, continuem participando, mais uma vez parabenizar a Luciana e tirar um pouquinho de esperança das crianças. Eu não sou o Papai Noel. A minha formação é médica, mas eu deixei a barba crescer para vir visitar os amigos aqui. Muito obrigada. Convidamos, então, o vice-presidente da UBT Nacional, Arlindo Tadeu Hagen, para a leitura dos vencedores do ensino médio, âmbito municipal estudantil, também com o tema paz. Começa desse primeiro, né? Foi igual ele fez. Pode fazer como ele fez também. Boa tarde a todos. Vamos então às provas premiadas do ensino médio, tema paz. Começando com o quinto lugar, de Melissa Pimentel Bastos Brito. Aquele que vive a paz, carrega a felicidade, deixa tudo para trás ao praticar a irmandade. Melissa Pimentel Bastos Britos estuda na Escola Estadual 10 de Maio, primeiro ano. Quarto lugar para a aluna Laura Paulino Cotardo, da Escola Estadual Buarque de Nazaré, primeiro ano. Sua trova: só com a paz e a união temos mais felicidade, aquecem o coração e trazem a liberdade. Laura é minha aluna. Terceiro lugar, Luiz Felipe de Oliveira Silva, da Escola Estadual Buarque de Nazaré, primeiro ano. Neste mundo tão obscuro,
onde a paz é coisa rara, a mudança que procuro, somente a esperança ampara. Está ausente, sem representantes? Então vamos ao segundo lugar. Aluna Brenda Heloísa Teixeira de Souza, da Escola Estadual Buarque de Nazaré, primeiro ano. Para a paz ser cultivada, o segredo é respeitar e se fazer respeitada sem precisar guerrear. Também não está presente. Sigamos com o primeiro lugar. Maria Caroline Amorim Vieira, da Escola Estadual Buarque de Nazaré, primeiro ano. A paz vem com alma limpa, consequência da bondade, beleza que se garimpa para viver de verdade. Demais vencedores. Wallace Ximenes, da Escola Estadual, 10 de maio, primeiro ano. No meio de tanta guerra, são muitos os que se vão. Para haver paz nessa terra, só com amor no coração. A aluna foi representada pelo diretor adjunto do Colégio Estadual 10 de Maio, Jorge. Mais uma vencedora, mais um vencedor, Raoni Tavares Lessa, do Colégio Estadual Buarque de Nazaré, primeiro ano. Só quem vive sempre em paz sabe muito bem viver, ensina tudo o que faz, pois não tem tempo a perder. Ausente. Outra trova vencedora para Lucas Fernandes Moura de Oliveira, Colégio Estadual 10 de Maio, primeiro ano. Essa paz que você quer, fala em nosso coração, e esse amor que se requer transborda na sua mão. Nossa. Completando as vencedoras, Luísa Helena Barbosa de Almeida Silva, do Colégio Estadual 10 de Maio, primeiro ano. Eu já me sinto incapaz e tenho medo do amor. Onde posso achar a paz para esconder essa dor?
Encerramos o âmbito municipal estudantil, que traz o tema Paz, tema alinhado com os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU para 2030, Objetivo 16. Na continuidade, passaremos ao âmbito nacional, Novo Trovador, com o tema Semente. Eu convido a presidente da UBT no estado do Rio de Janeiro, Thalita Batista, para fazer a leitura deste âmbito, das trovas deste âmbito. Queria cumprimentar Luciana e sua equipe, né, pela brilhante organização e parabenizar a todos com as trovas maravilhosas, né, todos os participantes. Então, vamos lá. É municipal estudantil, não é isso? É esse? Ah, novos trovadores, desculpem, gente. Ah, meu Deus. Ah, sim, novos trovadores. Bem, vou chamar Ronaldo Dória dos Santos Júnior, Sepetiba, Rio de Janeiro, quinto lugar. A amizade de verdade é semente rara, forte, cresce em meio à tempestade e vence até mesmo a morte. Quarto lugar. Jorge Ribeiro Marques, de Bom Sucesso, Rio de Janeiro. Também não está, né? Para colhermos a paz, nossa semente carece do bom adubo que traz amor, esperança e prece. Terceiro lugar, Troia de Souza, Nova Esperança, Parnamirim, Rio Grande do Norte. O inverno se faz presente. Logo a estiagem se encerra. Vê-se eclodir a semente, rasgando o ventre da terra. Segundo lugar, Antônio Gonçalves Hudson, Santo Antônio do Grama, Minas Gerais. Sulcando a lápis a folha, nas entrelinhas eu ponho, em laboriosa escolha, a semente do meu sonho. Primeiro lugar, Davi Pereira, de Toledo, Paraná. Sou semente no relento, feito dente de leão, que paira o sabor do vento até fecundar o chão. Hã? Continua? Ah, sim. Agora vamos aos demais vencedores. Está em ordem alfabética, né? Elvira Drummond, Fortaleza, Ceará. A luz do sol é semente que brota da aurora em flor. Pinta o dia e no poente vem a noite e apaga a cor. Giselda Maria Dutra Bandoli, de Itapiruna. Está presente? Não. Então vamos ler a dela. Recebeu ontem. Neste mundo tão doente, desamor é a colheita, mas o amor é a semente e buscar a paz a receita. José Maria Luiz e Silva, Maceió, Alagoas. Semente de amor plantada no seu filho pequenino vai crescer enraizada no coração do menino.
Marli Aparecida Carvalho de Matos, de Tapiruna. Está presente, Marli? Está. Quer vir ler a trova, por favor? Ou pelo menos vir aqui à frente para se apresentar? Ah, Marli, ótimo. Quer ler sua prova? Aqui. Onde encontrar a semente que tem melhor qualidade? Busque de forma candente nos frutos da caridade. Marli também representa a Academia Itaperunense de Letras. Coisa boa, né? Muito bom. Muito bom a gente ver todos os setores da sociedade itaperuna participando de algum modo desse concurso. Eu fico muito emocionada porque o poder público presente, né, se faz representar aqui, a sociedade civil, de muitos grupos, a sociedade organizada. E isso é um consolo, uma alegria enorme, é o ideal de toda a UBT, né, do Brasil todo. E muito bom quando isso acontece, né, graças à competência, ao trabalho incansável que a UBT Itaperuna faz, com certeza, e vai crescer muito mais, se Deus quiser. Raul Filho, da UBT Taubaté, São Paulo. Vem de sangue essa união, e a vida deu-me um presente, para sempre no coração, meu filho, minha semente. Wilton de Cali, Guarulhos, São Paulo. Quando a semente do amor fecundar nos corações, viver terá mais valor para as novas gerações. Muito obrigada, Tânia. Obrigada, então, a todos. Agora, vamos ao âmbito nacional. Aos veteranos. Eu vou fazer, então, a leitura das trovas. Quinto lugar, Geraldo Trombin, Americana, São Paulo. A vida ganha mais cores, de beleza ela se enfeita. Para quem só planta amores, Deus ajuda na colheita. Quarto lugar, Nelson de Souza, Atibaia, São Paulo. A vida não tem desvio, sua resposta é perfeita. Conforme o nosso plantio, será também a colheita. Terceiro lugar, Luísa Maria Garbaz Andrade, Bom Despacho, Minas Gerais. Quem vive em plena harmonia e as curvas da vida aceita, armazena calmaria quando é tempo de colheita. Segundo lugar, professor Garcia de Caicó, Rio Grande do Norte. Pai, pelas mãos calejadas para a colheita dos grãos, plantaste nas enxadadas nosso futuro com as mãos. Primeiro lugar, Roberto Chepelentic, sei lá, acho que é assim, São Paulo, que diz: meu corpo esquece o cansaço, tendo alegria nas mãos, quando a colheita que abraço, divido com meus irmãos. Demais vencedores, filho é a colheita, e eu notei que fui bom agricultor nas sementes que plantei no ventre do meu amor. Arlindo Tadeu Hagen, Juiz de Fora, Minas Gerais.
O amor é campo fecundo, nem precisa de receita. Mas não esqueça um segundo, só quem planta tem colheita. Antônio Francisco Pereira, Belo Horizonte, Minas Gerais. Com que prazer volta ao lar... Grandes trovadores da UBT Nacional. A chuva caindo mansa na terra recém-plantada faz renascer a esperança de uma colheita abastada. Alberto Paco, Maringá, Paraná. Convido agora a trovadora Jane Bauer para a leitura das trovas do âmbito estadual, tema Humanidade. As trovas que acabamos de ler tinham como tema Colheita e agora Humanidade. Jane, eu vou retomar aqui a colheita, porque há mais trovadores classificados. Sim. E eu só li uma parte. Pode sentar, por favor. Sim. Ao lado ali. Demais vencedores do tema colheita. Colhemos o que plantamos, seja no solo ou na mente. Farta colheita esperamos, se boa foi a semente. Caterina Balsano Gaioski, de Irati, Paraná. César de Filippo Astolfo Dutra, Minas Gerais. Vamos convidar para que ele faça a leitura de sua trova. Boa tarde, querida Luciana, parabéns. Você, suas colaboradoras, os gestores públicos, né? Legislativo, executivo, que Itapiruna tenha muitos outros concursos. Este é o segundo, que a numeração fica bastante em frente para que a gente... Eu reparei o hino aqui de Itapiruna. Menina, todos são versos sete silábicos, viu? Com exceção do estribilho. Então, a poesia já existia aqui desde a época, seguindo as métricas que a trova exige. Bom, deixa-me ver aqui onde está a minha trova. A segunda do... Bom, acho que eu sei ela de memória. Não lembro onde está aqui, Tadeu. Ah, sim, vamos lá. Financia, o juro espreita e o lavrador dependente já compromete a colheita sem sequer plantar semente. Muito bem. Parabéns, meu querido. Francisco Gabriel, Natal, Rio Grande do Norte. Sem temer pontas de espinhos, nem os tropeços das dores, mesmo nos campos daninhos, faço colheita de flores. Gerson Lima de Brito, Porto Velho, Rondônia. Neste mundo imenso prado, a colheita simplesmente retrata nosso cuidado na seleção da semente. José Overney, Pindamonhangaba, São Paulo. A colheita é um prêmio lindo que contempla muita gente, gesto de Deus retribuindo aos que creem na semente.
A colheita é sempre igual à conduta que se tem. Quem planta o mal, colhe o mal. Quem planta o bem, colhe o bem. Julimar Andrade Vieira, de Aracaju, Sergipe. Vai ser representado pela trovadora Danusa Almeida. De Lucília Alzira Trindade de Carli, Bandeirantes, Paraná, grande, grande trovadora. Colheita farta na roça, uma viola e a lua cheia, sorrisos frente à palhoça, a mãe canta e o pai ponteia. Escondido na semente, o milagre da colheita desafia leis e a mente pela criação perfeita. Lucrécia Elter Ribeiro, Toledo, Paraná. Sou poeta e na colheita dos meus rascunhos dispersos, a tua lembrança espreita é quem escreve os meus versos. Maria Lúcia Dalossi, Bandeirantes, Paraná. Quem planta tem a colheita de boas ou más sementes, mas depois da escolha feita, os frutos são consequentes. Olinda da Silveira, Atibaia, São Paulo. De meus pais na mocidade, aguardo uma bela lição. Vai colher muita amizade quem semeia a gratidão. Olímpio da Cruz Simões, Belo Horizonte, Minas Gerais. Grandezas que você planta retornam assim refeitas. Plante o amor bem que agiganta e terás fartas colheitas. Romilton Faria, Juiz de Fora, Minas Gerais. Romilton, por favor, releia sua trompa. Fala sua trompa, meu querido. A nossa poetisa já bem a falou o tema colheita. Grandezas que você planta retornam assim refeitas. Plante o amor bem que a giganta e terá fartas colheitas. Obrigado a todos. Eu gostaria de dizer, tomando um pouquinho de tempo, é que eu estou muito feliz porque é o segundo ano que a Luciana faz o concurso em Itapiruna e é o segundo ano que eu ganho em Itapiruna. Então, eu estou muito feliz. Agora sim, o tema humanidade. Muito bem, parabéns. Jane Bauer, por favor, a leitura do tema humanidade. Veteranos. Categoria Veteranos. A humanidade hoje em dia vive na rede social, não curte tanto a alegria que está na vida real. Muito obrigada a todos. Ela não entendeu.
Quinto lugar, Kleber Roberto de Oliveira, São João do Meriti, Rio de Janeiro. No mundo imerso em maldade e entregue à ambição insana, vejo a nossa humanidade cada vez menos humana. Quarto lugar, Abílio Caque, Rio de Janeiro, Rio de Janeiro. Os que ajudam de verdade são bem poucos neste plano. Quem não tem humanidade não merece ser humano. Terceiro lugar, Luciana Peçanha Pires, Itaperuna, Rio de Janeiro. Se a humanidade deseja uma colheita de paz, há de plantar, mas que seja uma semente capaz. Segundo lugar, Paulo César. Ah, eu vou receber depois. Tá bem, muito obrigada. Agora eu vou. Segundo lugar, Paulo César Tórtora, Rio de Janeiro. No mundo ao correr dos anos, avulta a pétrea verdade. Cada vez tem mais humanos e menos humanidade. Primeiro lugar, Edmar Japiaçu Maia, Miguel Pereira, Rio de Janeiro. Humanidade na vida é ouvir o apelo do irmão e aquela mão estendida, estender a sua mão. Demais vencedores, para salvar a humanidade dos males que causam dor, remédio é a fraternidade, que nada custa, é o amor. Danusa Almeida, Campos dos Goitacazes, Rio de Janeiro. Vamos convidar para que ela leia sua tropa. Paz e generosidade, união, respeito e amor são lições à humanidade de um clamante trovador. Com tanta desigualdade, sofrimento, angústia e dor, peçamos humanidade e vamos viver o amor. Fátima Correia Daniel, São Gonçalo, Rio de Janeiro. Nossa espécie mais reprisa atos maus de forma insana. A humanidade precisa ser, de fato, mais humana. Gilvan Carneiro da Silva, São Gonçalo, Rio de Janeiro. A humanidade, hoje em dia, vive na rede social. Não curte tanto a alegria que está na vida real. Jane Moreira Bauer, Itaperuna, Rio de Janeiro. Jane já recebeu a premiação. Parabéns. A humanidade agoniza, clama por socorro e amor.
sentimento que ameniza seu sofrer, a sua dor. Maria Lúcia Espadaroto Neves, Itaperuna, Rio de Janeiro. Você vai reler a sua trova. E eu peço a Thalita Batista para fazer a entrega da premiação para ela. A humanidade agoniza, clama por socorro e amor, sentimento que ameniza seu sofrer, a sua dor. Obrigada. Não custa nada a bondade, mas quanto bem ela faz. Influencia a humanidade e propaga o amor e a paz. Jessé Nascimento, Angra dos Reis, Rio de Janeiro. Maria Zilnete de Moraes Gomes, Campos dos Goytacazes, Rio de Janeiro. Que será representada por Thalita Batista. Pode ler a trova, por favor. Muito feliz porque Campos dos Goytacazes também se faz representar aqui todo concurso com alguns vencedores, e que muito nos honra, né? Porque eu também sou dessa cidade. Então, Maria Zilnete de Moraes Gomes pediu que eu a representasse. E caminha a humanidade seguindo os planos de Deus. A luz da sua verdade guia todos os filhos seus. A humanidade refaz laços de fraternidade quando a armadura da paz é veste que persuade. Marina Caroline de Almeida Carvalhal, Itaperuna, Rio de Janeiro. Eu peço, convido a trovadora Marli Matos para representar a Marina. Por problema de saúde na família, Marina não está presente hoje. Parabéns, Marina. Parabéns, Marina. A autêntica humanidade deve manter a vigília, assim torna-se a cidade mais que cidade, família. Paulo Roberto de Oliveira Caruso, Niterói, Rio de Janeiro. A perplexa humanidade contempla a guerra explodir, está refém da maldade, nada espera do porvir. Raquel Santo Antônio, São Gonçalo, Rio de Janeiro. Quem dera que os pensamentos pudessem ser de verdade, sempre livres como os ventos sarejando a humanidade. Sandro Pereira Rebel, Niterói, Rio de Janeiro. E agora nós convidamos Thalita Batista, de Campos dos Goytacazes,
para ler a sua trova e receber sua premiação. Estou até com vergonha de tanto vir aqui nesse microfone. Revolta é o que nos invade frente à fome permitida por falta de humanidade da classe favorecida. Thalita Batista. Nossos agradecimentos às equipes de apoio pela preciosa colaboração em todos os âmbitos e categorias do 2º Jogos Florais de Itaperuna. Passamos a palavra ao excelentíssimo vereador Marco Alexandre Finamor Rodrigues. Perdão, Marcos Alexandre Finamor. Não coloquei o sobrenome. Completa? Marco Alexandre Finamor Rodrigues, certinho. Está certo. Boa noite a todos. Boa noite, amada Luciana. Cumprimentando a Luciana nessa mesa, eu quero estender o cumprimento a todos na mesa que estão aqui presentes. Cumprimentando a Claudete, nossa amada Claudete, grande incentivadora da arte e da cultura no nosso município. Eu quero estender o meu cumprimento, meu abraço a todos que se fazem presente aqui nesta noite, a todos que estão nos assistindo, a todos os colaboradores da casa que estão dando aqui o apoio a essa tarde maravilhosa. Boa noite a todos. Amada Luciana, gostaria de parabenizar a União Brasileira de Trovadores, a UBT, Seção Itaperuna, por promover em nossa cidade a divulgação da trova, a descoberta de grandes talentos e o incentivo a escrita. Vocês estão ajudando a educação dos nossos jovens, das nossas crianças, dos nossos adultos. Estão estimulando a curiosidade necessária ao progresso, não só do nosso município, como do nosso país. Parabenizo os 2º Jogos Florais de Itaperuna, um evento de cunho cultural, educacional, que envolve o potencial turístico e alcance social do nosso município. Parabenizo todos os trovadores que participaram daqui e de todos os outros municípios que se deslocaram de sua cidade para poder agraciar a amada Luciana, a UBT Itaperuna e Itaperuna. Enfim, eu quero parabenizar, né, todos os participantes. Tenho muita honra, Luciana, em poder, de alguma forma, representar a Câmara de Vereadores, o município de Itaperuna, o Poder Legislativo e também agradecer aqui a Secretaria de Educação que se faz presente, representando aqui o Poder Executivo e, de uma certa forma, poder trabalhar com a Luciana e com a Claudete diversos tipos de projetos que trabalhamos nesta Casa de Lei como incentivo à cultura e à arte ao nosso município e hoje leis, né, sancionadas pelo nosso prefeito Alfredão. Leis como o Dia Municipal do Escritor Itaperunense, que estamos comemorando no dia 10 de janeiro, data que marca o aniversário do escritor e professor Aquiles Ernesto de Andrade. No dia 24 de janeiro, mais uma lei de nossa autoria, projeto esse elaborado pela Luciana e pela Claudete e todos os seus colaboradores que trouxemos aqui para esta casa para apreciação dos demais pares aqui. E hoje lei, 24 de janeiro, a gente comemora o Dia Municipal da Cultura Itaperunense e celebramos, né, com muito orgulho o aniversário do nosso eterno e saudoso Claudão, o pai da nossa grande Claudete. Claudão, prefeito esse que jamais será esquecido dentro do nosso município e dentro do nosso estado.
Claudão, que era um grande incentivador da arte e da cultura no nosso município. E hoje, que deixa aqui um grande legado, sua filha Claudete, que continua com essa luta, continua com todo o apoio para a cultura. Claudete é uma grande apoiadora do nosso município de Itaperuna, escreve grandes histórias aqui, é uma grande referência que jamais, Claudete, podemos deixar de ouvir e seguir os seus passos. Parabéns por tudo e por ser essa grande parceira da Luciana, da UBT Itaperuna e de toda a arte e cultura do nosso município. No dia 11 de novembro, comemoramos o Dia Municipal da Trova e do Trovador Itaperunense. Leia essa, Luciana, que comemora e marca a data do Dia da Constituição da UBT, Seção de Itaperuna. A Lei 1015, do dia 19 de maio de 2022, a qual foi inaugurada ontem, peço desculpas que não pude estar presente por conta da agenda e também por ser bancário, né? Estava no horário comercial, comemoramos o dia do corredor cultural no centro da Praça Pública Nilo Peçanha. Na verdade, essa lei, ela deu a Praça Nilo Peçanha como corredor cultural ali no centro, que vai contribuir para a inserção dos trovadores nos projetos da divulgação da trova. Por fim, amada Claudete, amada Luciana, todos que aqui se fazem presente, todos que estão nos ouvindo, eu quero continuar me colocando à disposição de todos vocês. Esta Casa de Leis, os meus pares, estão todos à disposição da cultura, da arte. Com o propósito de proteção de um bem cultural, de natureza imaterial e de fomentar a cultura, o turismo, a educação, o bem-estar de todos. Contem sempre comigo, agradeço pelo convite, Luciana, agradeço a todos pelo reconhecimento, pela gratidão e também quero colocar aqui sempre à disposição de todos vocês, porque vocês não sabem o bem que fazem às nossas crianças e ao futuro do nosso município, do nosso país. Tenham todos uma boa noite, parabéns pelas grandes homenagens aqui feitas hoje. Deus abençoe a todos. Na sequência, passamos a palavra para o vice-presidente da UBT Nacional, representando a presidência nacional, Arlindo Tadeu Hagen. Gostaria de dizer que foi uma grande honra estar com vocês, honra essa que devo a Andréia Mota, nossa presidente nacional, que não podendo estar presente por razão de força maior, me pediu que representasse aqui a UBT Nacional. E eu gostaria de aproveitar a palavra que me oferece para fazer alguns pedidos. Primeiro, ao nobre vereador Marcos e à Claudete, por tudo que foi dito desde o primeiro encontro ontem lá na Concha Acústica, que continuem ajudando a UBT Itaperuna, porque a gente precisa muito desses apoios para fazer com que a entidade caminhe em todas as cidades do Brasil. Sem esses apoios, é quase impossível a UBT lutar sozinho. Então, aqui a UBT vai bem porque encontrou esses apoios. Então, que assim continue. A gente precisa muito desse apoio. Aos trovadores de Itaperuna, um pedido para que continuem concorrendo nos concursos de âmbito nacional. Foi muito bom encontrar a Lúcia e a Luciana lá em Nova Friburgo. E a gente quer continuar encontrando a Marli, a Marinha, a Jane e tantos trovadores, o Gogó, que a gente ficou conhecendo aqui, em várias cidades do Brasil que realizam encontros como esse. Hoje, Itaperuna é a capital da trova, nesse final de semana. E assim teremos, se Deus quiser, no ano de 2023, afastando aí definitivamente a pandemia que tanto nos separou nesses anos em que assolou o nosso país, que a gente possa ter mais encontros pelo Brasil afora, e a gente quer muito encontrar vocês. Então, continuem participando. Outro pedido aos diretores
das escolas, os professores, que continuem apoiando os concursos estudantis, porque esse é o futuro da trova no Brasil, nós não temos outro senão esse, apoiar os concursos estudantis, as oficinas de trova. E um terceiro e último pedido eu faço a todos vocês, pela tarde de tamanha alegria às nossas almas, a Luciana Peçanha, peço uma salva de palmas. Claudete, você gostaria de trazer uma palavra para nós? Muito grata, meu querido vice-presidente da UBT Nacional. Obrigada. Boa noite, mesa maravilhosa. Vou abrir mão das formalidades, já estamos agora quase íntimos. A todos presentes, muito obrigada por estarem compartilhando conosco aqui. Muito obrigada a todos que participam de todas as maneiras para tornar esse evento possível. E eu queria dizer que eu fico encantada com... Fiquei, né, continuo ainda encantada com o nível de qualidade da produção cultural. Isso não me surpreende, porque desde criança eu percebo que Itaperuna tem um perfil artístico muito grande, e um perfil artístico em todas as áreas. Itaperuna tem muito artista de música, instrumentistas, cantores, bailarinos, escritores, poetas. É uma cidade realmente abençoada. E eu acho muito importante ter esses olhos de ver isso e explorar dessa forma e conseguir a Luciana, com esse seu espírito dinâmico, conquistador, né? A Luciana é como uma bandeirante que sai com a sua espada e abrindo os caminhos e vai buscando encontrar parcerias. Como ontem foi tão bonito lá no IFE, eu fiquei tão emocionada de estar naquele instituto ontem, depois de tantos anos, né? Porque em 2010, eu pude participar do último governo Claudão, 9 meses como secretária de governo, e nós tivemos que, e foi quando foi implantado o instituto, esse instituto federal maravilhoso, maravilhosos são todos os institutos federais do Brasil, e a gente ter a honra de ter um em Itaperuna, é uma bênção, né? E o prefeito não pôde ir, eu fui representando, e esta placa que tem no IFE hoje eu trouxe em mãos, eu recebi das mãos do presidente e trouxe para Itaperuna. Então, e lá, e muito legal que o IFE, né, com a UBT, os alunos fazendo trovas, e o nível de maturidade tão grande dos alunos, vejo as trovas que hoje foram lidas aqui, a trova num verso, né, num tão pequeno, sintetiza uma coisa tão grande. Fala pouco e fala bem. E a trova é esse instrumento que trabalha de uma forma interdisciplinar. Trabalha a capacidade da organização de ideias, trabalha a criatividade, trabalha a expressão da emoção, desenvolve a pessoa cognitivamente, trabalha a expressão artística e trabalha a saúde mental. Saúde mental por quê? Porque você, em vez de estar arrancando os cabelos, tendo uma crise, tendo um surto, você canaliza para escrever, para transformar seus sentimentos em algo produtivo. Por pior que seja o sentimento, por mais devastador que seja aquele sentimento, você sublima e transforma aquilo numa obra de arte. E isso é belíssimo, isso não tem preço. E esse é o papel do educador, é de ser esse transformador, é de ser esse veículo de trabalhar por uma sociedade melhor. E esses professores, esses artistas, esses trovadores
são os nossos intermediadores. São eles que ajudam a fazer essa transformação, a transformar dor, sentimento, pesar, numa obra de arte, em pura beleza, em encantamento, em relaxamento, em suavidade, em trazer beleza para todos nós. Então, é muito bonito, é um trabalho muito dignificante, e dar apoio a isso é imprescindível. Então, quando as pessoas, assim, quando a Luciana me procurou, eu fiquei muito feliz por ela ter identificado esse meu desejo, porque as pessoas me procuram, assim, eu entendo isso, porque vem na gente algo, né, alguma identidade, se identificam com a gente alguma coisa para buscar algo melhor. E, felizmente, eu consigo muito apoio do prefeito, do vice-prefeito, da Câmara, dos vereadores, e chamei Marquinho, e Marquinho foi incansável, e os secretários também. Então, felizmente, nós temos, assim, essa facilidade de levar, porque às vezes o poder público não apoia só porque não conhece, também porque não teve oportunidade de entender, de receber aquele projeto. Mas se tiver alguém que vá lá e mostre, olha com carinho. E eu fui lá e falei para o prefeito: prefeito, apoia a UBT, apoia a CIL, são instituições muito, muito importantes, vão ajudar muito o município. Então, a gente consegue, no diálogo, ajudar, porque é isso que é importante. A gente estar sempre à disposição de trabalhar pelo crescimento da cidade, seja através do governo, seja com os cidadãos, mas a gente se colocar como um instrumento de crescimento, de ajudar a construir algo que possa trazer mais felicidade para todos. Muito obrigada, eu é que agradeço estar aqui. Parabenizo aos trovadores por esse lindíssimo trabalho. Nós agradecemos à Câmara Municipal pela cessão do espaço. Agradecemos ao governo Alfredão, especialmente às secretarias de Educação, de Cultura, de Turismo e de Ação Social pelo apoio. Agradecemos à Casa do Artesão, agradecemos às escolas parceiras e agradecemos de forma mais específica ao nosso excelentíssimo vereador Marco Alexandre Finamor Rodrigues, Claudete. Agradecemos a todos os trovadores que saíram de suas cidades e estão aqui conosco. Muito gratos por isso. Gratas e gratos, falo também pelos meninos da nossa instituição. E ainda temos amanhã um passeio no Cristo Redentor. Deixamos um abraço para todos os trovadores vencedores do concurso, que provavelmente assistirão tudo que aconteceu aqui, verão as fotos e deixaram aqui registrados seus escritos, que são de grande importância. Agradeço essa mesa diretora e especialmente agradeço a Deus por cada êxito que nós conquistamos. E damos então por encerrada essa sessão solene de premiação dos segundos Jogos Florais de Itaperuna. Boa noite.